Olá, gente! Eu estou aqui em um joguinho novo! E, gente, o nome desse jogo tá aparecendo ali, ó. Tava aparecendo ali no cantinho da tela, mas vocês que viram aí tem que ler o nome do jogo, porque eu não sei ler direito, eu falo errado o nome, porque é um nome um pouquinho difícil. Então, gente, vamos lá. Vamos começar, tem que esperar aí. Gente, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Vamos lá. Esse é um joguinho de desafio. Vamos lá, vamos lá. Vamos começar. Tô até dançando aqui. Tô dançando. Vamos lá. Aqui eu tenho que colocar o país. Eu vou colocar esse aqui. Estados Unidos. Vamos lá? Eu coloquei Estados Unidos, o tema, porque não tem Brasil. Vamos lá? Um LT é rápido. Aqui desliza, tá? Um LT corre. Nossa, ele escorregou. Pula aqui. Ah, não. É muito difícil, gente, essa parte. Eu não vou conseguir, não. Peraí, agora eu já sei. Peraí. Você é a tática. Não sei nada. Nossa, gente. Deixa eu sair dessa parte. Eu vou colocar outro nome. Essa aqui. Vou colocar. Não, esse aqui não tem. Só tem esse, velho. Eu vou colocar no segundo mapa já. Porque o primeiro, naquela parte, eu não vou conseguir, não. One. Vai. Que isso, velho? Vai. Que engraçado. Ah, não. De novo. Velocidade suprema. E caiu na água. Agora que eu vi, gente, tem tempo. Tem tempo, eu tenho que me apressar. Tem tempo. Ah, não. Boa.
Foi. Não. Vai. Não, vai. Tem que ir. Agora vai. Aê, boa. Yeah, yeah. Que pegada bonita. Então, agora... Vai, vai. Ah, não. Então, que aqui mesmo na esteira. Uhul! Conseguimos! Ele tá bravo. Ah, não conseguimos passar de level. Peraí. Ah, não. Conseguimos sim. Conseguimos passar de level. Vamos lá. 2, 1, vai. Isso aqui balança. Nossa. Pera aí. Ele tá caindo de bumbum no chão. Joguinho de aventura aqui, né? De desafio. Bem legal. Tô gostando. Isso aqui é uma corda. Ah, essa daqui não é pra balançar, não. Aperto A. Nossa, que deslizada bonita, cara. Que isso? Agora eu vi o negócio. Agora, gente, que eu vi o negócio de balançar. Pera aí. Boa. Uhul. Ah, não. Agora sim. Nossa, velho, esse negócio cai, ó. Não cai, não. Não cai, boneco, não cai. QI. QI, né? O QI. E é muito engraçado, sério. Eita, caiu. Até de costas. É, né, gente? Ah, no RB dá pra pular de estágio. Só que eu não vou pular, não. Eu não vou pular, não. Eu sou gamer. Vou pular, não. Aê, conseguimos. Eu falei, gente, que eu não ia pular. Eu não ia pular. E nem pulei. Mesmo. Aê, conseguimos. Isso daqui é as bolinhas, ó. Olha, me acerta. Deixa eu ver. Ai. É, me acerta. Nossa. Fica abaixado, né? Não, ai. Vai, ai. Isso, vem. Ah, conseguimos. Ai. Que isso, velho? Que velocidade. Não cai, não. Ah, não. Ai. Não, peraí. Deixa eu voltar. Aí vai. Ah, que isso. É o QI mesmo. Ô,
Gente, quando eu falo QI, eu falo QI só pra ser uma coisa mesmo. Isso daí nem existe, essa palavra. A palavra QI nem existe, mas eu falo. Ah, não! Aí, boa, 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 boa. Oi, agora vai. E vai. Assim não vai dar. Não. Ah, gente, tá muito difícil. Eu vou assim mesmo, ó. Modo ladrão ativado. No jogo. Tô brincando. Que... Finalmente! Finalmente! Vamos lá? Nem sei, gente, se essa é a última parte. Não, nem sei. What? Show! Eu ia falar show. Olha isso! Que legal! Aê! Ah, não! Gente, só no canal do Igor Bessa, só no canal do Igor Bessa que tem esses joguinhos aí irados! Só no canal do Igor Bessa. Caí. Aí foi. Não, não, não. Nossa. Gente, hoje de dia, quando tava de dia, hoje de tarde também, tava um calor, hoje em Pernambuco, hoje de dia, de tarde, em Pernambuco tava um calor, velho. Um calor, meu Deus do céu, tava um calor muito grande. Aí eu tomei banho lá fora, de tão calor que tava. Ah, que... Mas aquele negócio é muito rápido. Ah! Ai, muito difícil. Aqui. Nossa! Que isso, gente? Sem perder agora, hein? Uhul! Aí, agora que eu vi as bolinhas, as bolinhas. Mas é muito difícil assim. Au! Pula! Pula! É muito difícil. O negócio que tava aqui, ó, embaixo atrapalhando. Aqui.
Que isso? Olha o personagem ali. Nossa, velho. Que isso? Ah! Uhul, conseguimos. Eu acho, gente, que tem mais fases. Vamos lá para a quinta fase. É um vento agora, que isso? Meu Deus, velho. Ah, não, peraí. Deixa eu cair aqui. Aí eu vou pegar esse negócio aqui. Sim, esse negócio aí é muito difícil. Aí, aí, ó, quase que eu peguei um negócio lá. Que ajuda sempre a pessoa. É, gente, não tá dando não. Que isso? Vamos lá. Não, boneco. Não, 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 não. Foi. Boa. Checkpoint. Agora que eu vi essas bolinhas que me irritam. Não. É o bumbum. Doeu. Não, que isso? É o voo, né? É o voo do boneco. Tem que pegar um negócio ali, ó. Boa. Nossa! Ai, não, no final. Foi. Aí é boa. Ah, não. Ah, o boneco tá de boa. Ah, não, mas eu tenho que... Vocês viram, gente? O boneco ali, ó. Abriu um negócio. Peraí, eu vou ativar ele. O negócio. Ele tava com um negócio. Vocês viram? Aqui, ó. Ele solta. Esquisito. Deixa eu cair aqui. Que aí... Vinho. Uhul. Cadê, gente, um negocinho aqui? Foi. Gente, como que faz esse pulo? Aqui. Agora eu tenho que esperar o negócio. Boa. Ah, não. Volta tudo do zero.
Aê. Aê, boa, gente. Finalmente conseguimos essa fase aqui. Vamos lá. Devia que pular, velho. Tava olhando na câmera. Como que faz? Ah, não. O boneco não pode ficar em pé. Então, que rápido. Peraí. Que isso? Às vezes o boneco faz isso. Mas pesado, né? Que isso, velho? Tem que ir pulando. Isso daí é muito troll. Checkpoint, boa. Meu Deus. Aê! Tá. Olha a pose do boneco. Não. Agora vai. Esse aqui é super rápido, aquele lá. Boa. Que isso, velho? Ah! Eu tô pulando um negócio. Consegui. Boa, peraí. Não, tem a bolinha. Agora que eu vi, gente, a bolinha. Agora que eu vi. Isso aqui só me atrasa, velho. Não, gente. É muito difícil. Corre, boneco. Tô quase no final. Já tô ficando com raiva agora. Vou falar a verdade. Vou falar a verdade. Finalmente. E agora? Ah, esse negócio anda. Não. Penúltima fase, vamos lá. Penúltima.
Penúltima. Oxe, velho. Entendi agora não. Agora eu não entendi. Ah, tá, entendi. Pera aí. O que que aconteceu? O boneco nem pulou. Foi difícil chegar ali naquela parte. Cai não, boneco. Cai não. Cai não, velho. Ô, boneco molenga. Cai mesmo. Pode cair à vontade nessa água aí suja. Boneco. Nossa, quase. Não, não, não. A paraquedas. Run. Boa. Boa. Nossa, velho. Que isso? Uhul. Consegui. Nossa. Não, não, não. Ai. Aqui ficou. Não, não, não. Mais um bug. Só tô no começo. Funciona não? Todo molhado agora. Ai.
é isso. É, não tem jeito, eu acho que o vídeo tem que acabar aqui mesmo. Porque não tem jeito de sair. Tá, né? Beleza. Tchau, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tchau pra vocês.